Sintomas como tosse, coriza e dificuldades para respirar são alguns dos sintomas do COVID-19. Apresentou algum destes? Então mantenha-se isolado das outras pessoas. Mas lembre-se, o diagnóstico da doença é feito apenas em laboratório. Você não tem, nesse momento, como falar que um indivíduo tem suspeita forte de coronavírus, só com uma tosse, com uma expectoração, com uma febre, se ele não vem de determinados locais onde esse vírus já está circulando. A partir do momento em que, por exemplo, a região metropolitana de Belo Horizonte tiver o vírus circulando comunitariamente, ou seja, várias pessoas já pegaram, já contraíram, etc., aí todas passam a ser suspeitas. E aí o exame pode ser feito para confirmar, mas dependendo do volume que for atingir o número de casos, eventualmente você até descarta a necessidade do exame. Uma vez a pessoa tenha suspeita ou comprovação dessa afecção, você tem duas opções. Ela está bem, na grande maioria das vezes os casos são leves, ela vai para casa, se cuidar, hidratar, tomar medicamentos para febre, para dor, mas ter uma boa alimentação e, principalmente, não sair de casa para não expandir essa epidemia num período que varia de 7 a 14 dias, mas, no mínimo, até as pessoas já não estarem mais com seus sintomas. Por outro lado, as pessoas que têm falta de ar, que têm eventual pneumonia, que são as formas graves, elas serão internadas e tratadas conforme as necessidades de cada um. Lembre-se, não é momento de pânico, mas sim de prevenção contra o novo coronavírus.